E aí galera, beleza? Hoje eu vou falar pra vocês, como que vai resolver o problema da cama de vocês. Eu tô com uma cama box aqui. Ô filho, pera aí, pai tá gravando. Desculpa aí, gente. Ó, tô com a cama box aqui. Ô, barulhento. E essa cama, ela não para de estralar, mano. Não parava, sabe? Ficava fazendo um barulho, você se mexia, acordava o moleque. E a cama fazendo um barulho, só de se mexer, de virar de um lado pro outro, estralando assim, incomodando. Deitava na cama, acordava a mulher, às vezes acordava o moleque aqui no berço. Eu falei, não, tem que resolver. Qual foi a solução que eu tive? Peguei ela, né? Tirei o forro dela. Vou mostrar pra vocês aqui. Só de fazer isso nela, ela ficava estralando todinha, mano. Parecia que ia desmontar. Aí eu tirei os pés, né? Tirei os pés dela, só um lado. E tirei o forro. Aqui é grampeado, né? Se você não tiver um grampeador, você pode pegar uma furadeira depois. Uma parafusadeira. E parafusar aqui distante um do outro e já era. Resolve o problema, né? Pra poder colocar o forro depois, né? O que eu fiz? Eu reforcei todos. Tá vendo? Todos os lugares assim que eu sei que força muito. Tinha muito grampo. Tá vendo? Muito grampo. Grampeado errado. E aqui é tipo um madeirite, sabe? Aqui é um madeirite, ele não é uma madeira boa, mano. É um negócio bem fininho, parece uma folha de papel isso aqui. O que eu fiz? Parafusei aqui, ó. De ponta a ponta. Pelo outro lado. Só que eu não tirei o outro forro, não. Eu grampeei por cima, eu parafusei por cima. Reforcei os cantos, aqui pelo outro lado também. Aqui em cima. E resolveu meu problema. Ó, só de fazer isso a cama parecia que ia desmontar. Tô abaixando ela aqui. Eu coloquei uns parafusos preto, né? Parafuso de gesso mesmo, né? Que eu fiz um trampo aqui em casa de gesso. Mas ó, não dá nem pra perceber. Foi dois parafusos que eu coloquei diferente. Coloquei parafuso em todas aquelas madeiras que vocês viram na horizontal, ó. Não sei se tá foca. E coloquei nos quatro cantos aqui, ó. Forçando aqui, ó. Nos quatro cantos eu coloquei parafuso. E resolveu meu problema. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí, fortalece o canal aí. Tenho bastante coisa pra mostrar pra vocês. Por exemplo, ó. Esse teto aqui da minha casa, do meu apartamento, foi eu que fiz. Esse 3D foi eu que fiz. O piso foi eu que coloquei. Banheiro foi eu que fiz a cuba. Sala. Teto. Móvel de gesso. Tenho tudo gravado. Então, se você quer aprender como que faz isso, se inscreve no canal que eu vou estar postando esses vídeos, ó. Outro móvel que eu fiz ali. Tá uma bagunça lascada ainda porque ainda me mudei recentemente. Mas é isso, se você gostou do vídeo, deixa seu like, compartilha aí com seu amigo que tá com problema na cama aí, fazendo barulho. E até pra fazer outras coisas, né? Não vai fazer tanto barulho, então deixa seu likeinho aí, tamo junto, até mais.